Estou dizendo até o ano de 1925, ela era chamada de Rua do Comércio. Nessa época, de 1925 até 1930, existiam o quê? Três sobrados ali na entrada da Dr. Bozano. E, sendo que o primeiro sobrado era esse que existia até hoje. Ali está instalado ali o que é o Banco do Comércio. Uma das casas importantes que existia nesse segundo sobrado, no caso da Dr. Bozano, era a Casa Rotti. E tinha também o quê? Um recanto lá onde ele apresentava uma propaganda, uma pequena estação de apresentava música na cidade, alto-falante. Então ali era motivo de se concentrar o pessoal em frente à loja, mas aquela presença. A gente que era aluno naquela época, já em 40, já ainda existia, assim. Eu me lembro que eu gostava de parar ali em frente, junto com outros colegas ali, sabe como é fazer charme ali, ouvir música parecida. No ano de 1935 era prefeito o Dr. Amaury Lenz. E foi ele que assaltou a primeira quadra de Santa Maria, foi feita pelo Dr. Amaury Lenz, sendo que por cima daquelas pedras irregulares ele botou uma camada de asfalto lá. E aquilo foi uma coisa importante para Santa Maria, viu? Foi em 1935 isso aí, ó. E em função disso, as lojas mesmo se aprimoraram mais as instalações, as fachadas, mais, porque a rua ficou assim mais requintada, né? Então, até o comércio acompanhou isso aí. A primeira quadra da década de 50, 60. O importante naquela época era o cinema, né? Cinema, o que tu ia fazer aqui em Santa Maria? Então, cinema. Se nós tínhamos o Cine Independência, e o Imperial. Depois é que surgiu o Cine Glória, 1 e 2. Quando largava a primeira noturna, que terminava ali pelas 10, 10 e pouco, a rapaziada ia tudo para o centro da Bozano. A rua era fechada. E as moçoilas faziam a volta aqui, ó, em cima das calçadas. E nós ficávamos namorando aí, flertando e tal. E era o fute aqui, o calçadão. Pôr de calçadão, antigamente, era o Dr. Bozano. Fute é uma caminhada que a gente dava até ao fim da rua, da quadra, e voltava. Ia para um lado e voltava para o outro lado. As meninas que circulavam mais nas calçadas. No centro da rua, quando não tinha trânsito, ficavam os rapazes, né? Terminava a primeira sessão, vinha tudo correndo para cá, né? E tinha o desfile. O desfile passava as mocinhas da época, tudo. E se passasse duas, três vezes, nós já dizíamos, ó, essa tá varrendo, é vassoura. As vassourinhas. Então elas não passavam mais que uma vez. E todo mundo ia reto pro SUSEP. Sociedade de Caça e Pesca. Ali onde há bovinos hoje, mas lá embaixo. E a moda era o chope com batatinha frita. Até aí, Santa Maria era o calçadão. O cinema imperial. Hoje a caseninha ali. Né? As adjacências. O Independência, né? Existia Independência, não existia Glória. Glória foi depois também, 60 e na Pedrada. Agora vinha para o cinema de fachota, de gravata. Né? A gente lustrava o sapato para vir no cinema. Lustrava o sapato. Naquele tempo, quando se vinha para a primeira quadra, não se vinha de chinelo de dedo, não se vinha de bermuda. Vinha arrumado. Era calça social, camisa social. Nós saímos do colégio, em Santa Maria, e do Maneco, aqui sairia, aqui dava as brigas, aqui dava as confusões, aqui dava discussões. E as políticas também surgiram daí. A política começou aí, João Gilberto, Carlos Genro também militou aqui. Então, 10 horas batia lá no Maneco, todas subiam, aí eu coloco as mesmas palavras que tu usou aquela hora. Subíamos e tinha. Aí a gente passava uma vez na primeira quadra. Tu andava, nós só parávamos. Que ali a gente era menininha. Aí. É, porque pois tinha a Cristina Macedo, a Titina. A Titina que era então, a Então, na porta da Titina, porque do lado da Macedo tem uma porta. Tem uma porta. Né? Ali era o aluguel. Então ali era o point. É, porque daí aí o aluguel. Ali, é bom ali nós adquirimos os direitos para ele ficar parado. É, o aluguel é importante, Dede. Ali
era o aluguel. Local. Sim. Parou, era, né? É. Ali o aluguel das meninas. Era nosso olha. Direito de ficar parada. E daí 20 para o meio-dia saía. Então a gente vinha para a primeira quadra. Eu, por exemplo, não precisava vir para cá, porque eu morava lá na avenida. Mas capaz que eu ia dispensar esse ritual. Era... Até para ver o guri. Aí a gente dizia que tem que assinar o ponto no aluguel, né? Era isso. Assinar o ponto no aluguel. Já fazia faculdade e essa história continuava. Porque claro. saía do cinema, passava e ia para o SOCEP. Bom, aí veio o SOCEP. Tinha um papel muito importante, porque as pessoas não se aproximavam assim rapidamente. Tudo era muito longo, era tudo um processo. Assim, fica meio ano olhando, aí exatamente. Começa a conversar, e depois começa a namorar, mas pegar na mão. Tem uma coisa que eu gosto de lembrar aqui da primeira quadra, que daí tem a ver com o flerte, que foi o que eu te falei no telefone. Foi em 1972. Então, a primeira assim, imagem de flerte. Pra valer, que daí marcou o resto da vida até hoje. Estou caminhando da Praça Aldanha Marinho em direção a... Sabe que eu ia na livraria Palote? Aqui, aí tinha um pedacinho de calçado que tinha um tapume. Aí estou indo, e o meu olhar se perde nos olhos, os olhos negros que vinham de lá, que eu não sabia nem quem era. Mas foi uma coisa, deu um choquezinho. E aquilo foi, eu fui meio que me derretendo aquilo que nós comentamos e fui caminhando. Coisa mais linda, vontade de fazer um filme disso. Tarará, tarará, passou descida daquela. Ficou apertado, entendeu? Aquilo assim, aí passo, na mesma hora que eu viro este olhar negro, me olha também. É com esse que tu tá é casada? É com esse que eu tô até hoje, gente. E essa imagem, jamais, eu enxergo. E era um olhar tímido, porque ele era muito tímido. Eu certamente não era tímida, devo ter feito assim pra ele. Mas foi então a primeira isso que eu te digo, vocês estão posando. Mas isso não te emociona? Mas eu acho credo, maravilhoso. Vou ter então, 60 quando eu me lembro anos. De mim, refletida no olho dele, isso é um espetáculo. É, é a via principal do comércio, começando por aí. Ela já é direcionada para isso. Talvez surja outra, mas ela foi direcionada para isso. Quer dizer que hoje ainda é o ponto mais caro e mais fino de Santa Maria, em termos de aluguéis. A valorização é muito grande, porque as lojas mais antigas da cidade estão aqui no centro. Agora é que começaram a entrar as lojas de fora, que estão instalando aqui dentro. Tu pode ver que normalmente, de Santa Maria, acho que só estamos nós e a Casa Macedo só. Praticamente daqui até o fim, o comércio era só de lojas de Santa Maria. Era exclusivamente de loja de Santa Maria. Aqui o centro comercial estava aberto. O comércio centralizava aqui no calçado, aqui na primeira quadra. A segunda quadra é pouca coisa, tinha ali o cinema imperial e alguma coisinha a mais. Mas o comércio forte era aqui. Tanto é que você pode ver que as maiores lojas do estado estão aqui hoje no calçadão. Mas tinha o Café Cristal, do português. Ali era o ponto da primeira quadra onde se discutia política, futebol e corrida de cavalo. A gente foi criado dentro do Café Cristal, porque quando a gente saía no calçadão e tomava um cafezinho, tomava um refrigerante, um sorvete, era um Café Cristal. Era um lanche do Café Cristal. E o Café Cristal era político, era um café onde os estudantes se reuniam também. Reuniões de estudante da USE. Eu, como toda a vida, morei aqui no calçadão, na primeira quadra e depois calçadão. Eu acompanhei essa transformação, acompanhei eles fazendo a coisa, fazendo a bagunça. Deve ter sido muito. Porque não só eu morava, como eu trabalhava aqui. Quando eu casei, foi em 77. Não tinha calçadão ainda. Inclusive, quando o Oswaldo Nascimento fez o calçadão Santa Maria, os comerciantes diziam que o calçadão ia morrer.
Porque a cidade não tinha muita coisa para lazer, como não tem até hoje, a não ser um... Então, os comerciantes em si adoraram, mas tinha muitos que eram contra na própria cidade. Deu na gente mais antiga, assim, deu uma tristeza quando começaram a falar em calçadão, viu? Porque a gente já viajava, já via calçadão em Porto Alegre, já via calçadão em Caxias, já tinha calçadão em Curitiba. Tanto que o primeiro calçadão que foi feito aqui foi nos moldes do calçadão de Curitiba, da Rua 15. E a gente já conhecia, dizia, bah, mas isso... E hoje, passado já 35, 40 anos, né? A gente percebe que não tem o mesmo calor humano da primeira quadra. Eu acredito, opinião minha, que o centro nevrálgico de Santa Maria continua sendo aqui o calçadão. Continua sendo o calçadão. É importante porque por aqui passam figuras antigas, figuras novas. Vocês vejam aí, agora há pouco andava aí o Claudinho Cardoso, andava aí o Paulinho Neron Rodrigues. Figuras como o próprio falecido Edmundo Cardoso, viu? Sentava sempre aqui. O Augusto gostava de passar aqui. Vocês vejam que os políticos todos fazem questão de passar aqui e muitos vêm colher opiniões aqui. Para mim, assim, Santa Maria, centro, era a Doutor Bozano e a Avenida Rio Branco. Então, desde antes, no tempo que a gente nem lembra, nós éramos crianças, já no tempo das nossas mães, que existem fotos, a gente vê, era moda caminharem, passearem, serem fotografadas. Então, eu acho toda uma trajetória, toda uma história para o santamarense, nós que nos criamos aqui, que eu acho que tudo gira em torno da avenida, do calçadão. A primeira quadra, ela representa para Santa Maria o ponto de convergência. As pessoas podem, elas não ter o mesmo tipo de vida, podem não morar no mesmo lugar, mas elas sempre vêm até esse ponto. Todo mundo circula por aqui, todo mundo tem a referência como sendo o centro da cidade. Se uma pessoa dizer, eu vou ao centro, ela vai passar. Estar no calçadão, conhecer o calçadão, a primeira quadra que fosse, dá para o santamariense exatamente uma noção de identidade e de pertencimento. Quer dizer, eu pertenço a essa cidade, eu conheço, eu vou até lá, é meu. Eu estou vendo esse sentido de identidade até no pessoal de fora. Porque chega sábado de tarde, todos os dias agora no verão, a partir das 5h30, eles se reúnem. Então, tem aquela característica especial. É da altura da metade, mais um pouquinho da Índia, para lá. E sobe, porque senão eles não podem ver quem passa de carro. Quer dizer, eles estão fazendo os mesmos movimentos que a gente, só que com outra conotação. Com outras ferramentas. Porque eles têm outras ferramentas, exatamente. Vindo da Avenida Rio Branco, então, para o lado esquerdo da rua do comércio, no caso, era assim, a primeira loja era a Farmácia Central. Depois vinha a Casa Herman. Vendia material fotográfico e tudo mais. Depois vinha a Chapelaria Americana. Em seguida, a Livraria Comercial. Faz um tempo também já. Depois a Livraria do Globo. A Alfaiataria Dânia. O restaurante Pese, o cartório de Josué Fontoura, a relojoaria Magno e a Casa São Paulo, que era bem na esquina aqui da
da Bozano com a Floriano Peixoto. Eles não só fabricavam sapatos, como vendiam sapatos. Era um concorrente da Caselina, né? Da casa de São Paulo. Depois, para o lado oposto, no caso, então era assim, vindo de quem veio da Praça Aldemir Marinho, Farmácia Ribeiro, a Casa Binato, Lange e Companhia, Casa Flora, Armazém Macedo, Salão Homero, Confeitaria Segala. Até hoje existe o filho que está levando avante ainda aqui. Salão Ortiz, Chapelaria Lorgos. Interessante como chapelaria era importante naquela época. Aliás, está querendo voltar agora o chapéu de novo, né? É. A Casa Feliz, que era, aliás, um mano meu, ele era representante da Loteria Federal, aqui, estadual e federal. Ele também tinha uma loja, Casa Feliz. Depois a Casa Badic, Casa Fonseca. Agora vem aqui a Casa Rote, que eu falei ainda há pouco. O Hotel Crefe, Casa Royal, a Mensageria Coelho e a Casa Predileta, que fica bem na esquina, no caso ali. Olha, isso aqui me deu... Você tem que fazer uma pesquisa bem feita para poder enumerar todas elas. Mas a ordem era sair direitinho. É. Eram todas lojas que existiam naquela década de 30, 35 até 40. Ele estendeu depois até 40, depois da década de 40 também. Né? E o Pereirão? Eu esqueci da loja da Casa Pereirão. Era uma das mais importantes até que existia, a família Pereirão. Era do lado, desse lado oposto. Eu não notei aqui mesmo, viu? E eu me lembrei dela.